Hoje nós temos uma palavra um pouco complexa, mas é o alimento para a nossa alma. Estamos aí? Ora, o tema da nossa mensagem está lá já, não? Estamos? Vamos aguardar um pouco? Podemos abrir aí? Apocalipse, capítulo de número 11. Vamos ler o versículo 1 e 2. O tema da nossa mensagem é Apocalipse, o mistério revelado. Estamos todos? Olha lá o que disse o livro de Apocalipse. Foi-me dado um caniço semelhante a uma vara, e também foi-me dito: desponte e mede o santuário de Deus, o seu altar e os que nele adoram. 2. Mas deixa de parte o átrio exterior do santuário, e não meças, porque foi ele dado aos gentios. Estes, os gentios, por 42 meses calcarão, pisarão aos pés a cidade santa. Vamos fazer uma breve oração. Abaixa. Senhor Jesus Cristo, eu te louvo e eu te exalto, porque tu concede a nós, meros mortais, a fazer uso de uma porção da tua santa palavra. Esta palavra que é viva, ela é eficaz e ela é mais penetrante do que qualquer espada afiada de dois gumes. Esta noite, neste assunto complexo, eu te peço que tu me uses, porque eu vou usar a tua palavra, e todo o povo reunido em diversos lugares do mundo digam amém. Meus amados irmãos, minha família espiritual, todo o sistema que não acredita que Jesus veio no ano 70 é um sistema futurista. Por que futurista? Que aguarda a vinda de Cristo num futuro ainda incerto. Esse é demoníaco, não demoníaco na expressão de um ser espiritual, porque demônio, da palavra daimon do grego, é um ensino perverso, um ensino mau, de homens maus. Então, todo o sistema futurista que vende às pessoas a esperança de que Cristo virá é um sistema perverso. E por que perverso? Porque nesta falsa ilusão de que Jesus vai voltar ainda, prendem as pessoas dentro da igreja e dizem: se Jesus voltar e você estiver desviado, você vai ficar. Se Jesus voltar e você estiver na sua casa, você não sobe para o céu. Os desviados vão ficar na batalha do Armagedom. Isto é o que se oferece um sistema futurista. Não traz segurança. O livro de Apocalipse, para quem é futurista, traz medo. Eu já tive medo do Apocalipse. Por quê? Porque lá no Apocalipse tem o diabo que vai ser solto. Lá no Apocalipse tem um terror da batalha do Armagedom. Lá no Apocalipse tem pânico, tem desespero. E o sistema se utiliza deste medo e deste pânico para prender as pessoas. É o livro do Apocalipse, no sistema futurista, que põe medo com ameaças, a mulher que luta com o dragão e outros ilusões de Steven Spielberg.
O que se apresenta nas igrejas aí como vinda de Cristo é típico de Steven Spielberg. Eles nos fazem acreditar que nós vamos estar aqui e um dragão vai surgir do nada, lutando contra uma serpente e a serpente contra um dragão. Isto é roteiro para Steven Spielberg. E o que eu quero falar esta noite é: há uma briga em que época o livro do Apocalipse foi escrito. Irineu e Eusébio, que eram os pais da igreja no segundo século, mais ou menos entre o ano 103, eu não tenho a data correta, foram eles que afirmaram, atestaram, que o livro de Apocalipse foi escrito entre o ano 95 e 96. Mas fizeram isto com base em quê? Se o livro não foi datado por João. Não era costume da época se datar livros. Alguns não têm nem autoria, como o livro de Hebreus. Nós supomos que o livro de Hebreus foi escrito por nenhuma garantia, porque o autor não colocou a sua autoria. Mas falamos isto por causa do seu conteúdo, mas não podemos atestar a veracidade disto. O livro de Apocalipse, segundo Irineu e Eusébio, que eram os pais da igreja no segundo século, disseram que o livro do Apocalipse foi escrito no ano... Então, se o livro do Apocalipse foi escrito no ano 95 e 96... tudo o que está escrito no Apocalipse ainda vai acontecer. Bem, se o livro do Apocalipse foi escrito no ano 95, de fato, o templo já havia caído. Quem entende isso, diga amém. Porque o templo lá em Jerusalém caiu no ano 70. Isto aqui os futuristas não podem negar. Isto é fato registrado na história, assim como Pedro Álvares Cabral descobriu o Brasil, como a princesa Isabel libertou os escravos. Eu não estava lá, mas isto é fato histórico e atestado, que o templo em Jerusalém caiu no ano 70. Correto? Correto. Qualquer leigo no evangelho sabe disso. Ora, se o livro de Apocalipse foi escrito no ano 95 ou 96, que templo é esse que João está medindo? Se esse livro foi escrito no ano 95 e o templo em Jerusalém caiu no ano 70, João está medindo que templo? Porque não há mais templo. Jesus disse: vocês estão vendo essas edificações? Vai ficar pedra sobre pedra. E o templo agora não é mais em Jerusalém. E não será reconstruído outro. Porque Deus não habita em templo feito por mãos de homens. O templo agora, no pacto da graça de Deus, sois vós. Deus mora em você. Ora, se Irineu e Eusébio, que trouxe uma doutrina futurista, dizendo que João escreveu isso na ilha de Patmos, então alguma coisa aqui está errada? Porque o templo lá em Jerusalém caiu no ano 70. Que templo é esse então? Vamos ler. Foi-me dado um caniço semelhante a uma vara, e também foi-me dito: desponte e mede o santuário de Deus. O santuário de Deus ficava onde? Quem sabe aí? O santuário de Deus ficava lá em Jerusalém. Ora, como é que João está medindo um templo que caiu? Eu vou lhe responder. Porque a carta, porque o livro não foi escrito no ano 95, porque o livro foi escrito antes do ano 70.
O livro, então, pode ter sido escrito em 68, quando Nero colocou João recluso na ilha de Patmos. Então, se o livro foi escrito antes do ano 68, significa que tudo o que João está vendo, assim como a grande tribulação, que aconteceu em meados de 66, quando o Império Romano invadiu Jerusalém, e João está vendo tudo aquilo como testemunha. Aí faz sentido. Ele entra na ilha de Patmos, colocado lá por Nero, e eu acredito que foi em 67, porque Nero morreu no ano 68. Então ele começa a escrever e relatar as coisas que estão para acontecer. Porque no ano 95 já não tinha mais templo para ser medido. Diga a papai. Então você começa a entender que o Apocalipse já teve o seu cumprimento quando João escreveu isto. Então ele diz: foi-me dado um caniço semelhante a uma vara, e também foi-me dito: desponte. Foi dito a quem? Foi dito a quem? A João, na ilha de Patmos. Desponte e mede o santuário de Deus e o seu altar e os que nele o adoram. Está falando do templo lá em Jerusalém. A carta não pode estar sendo escrita depois. Você está entendendo? Agora olha o que diz o versículo de número 2. Mas deixa de parte o átrio exterior do santuário e não meças. Não era para medir a parte externa, porque foi ele dado aos gentios. Deixa eu te dizer uma coisa. Quando fala gentios, está falando de todo aquele povo que não é judeu, convertido ou não. As epístolas de Paulo é dada aos gentios convertidos, mas quem não é convertido também é gentio, se não tiver genética judaica. Então o anjo, falando com João lá na ilha de Patmos, disse: deixe de parte o átrio exterior do santuário e não meças, porque foi ele o átrio do santuário, foi ele dado aos gentios. Esses, os gentios, por 42 meses pisarão os pés da cidade santa. Olhe para mim, 42 meses são 3 anos e 6 meses. Foi o tempo em que o Império Romano invadiu a cidade de Jerusalém. Em março do ano 66, começou a grande tribulação em Jerusalém. De março de 66 até o ano 70, são 42 meses, quando o Império Romano pisou a Cidade Santa. Olha o paralelo da passagem em Lucas, capítulo 21, versículo 20 ao 24. Olha lá. Quando, porém, Jesus falando o que João viu na ilha de Patmos: quando, porém, vir de Jerusalém. É Jerusalém ou é Brasil? O evento da grande tribulação é para o Brasil ou era para Jerusalém? Para Jerusalém. Quando, porém, vir de Jerusalém, sitiada de dragão, de dinossauro, quando, porém, vir de Jerusalém, sitiada de exércitos, sabei que está próxima a sua devastação. Quando é que começou isso? Meados de 66. Que de meados de 66 até 70, são 42 meses. Que era o que João foi dado para quando mediu, e o anjo disse a ele: não mede, não vai medir a parte de fora. Porque a parte de fora foi dado para os gentios. O Império Romano era gentio, porque não tinha parte com os judeus. E foi dado a eles por 42 meses. Meado de 66 até 70, 42. 3 anos e 6 meses.
E depois o dono da igreja continua falando no versículo de número 21. Então, os que estiverem na França, na Espanha, no Canadá, os que estiverem pelo menos no Brasil, no Sarapuí, vai, no Sarapuí, vai. Os que estiverem aonde? Então o evento foi aonde? Jerusalém, Judeia. Então os que estiverem na Judeia, fujam para os montes. E os que encontrarem dentro da cidade, retirem-se. E os que estiverem no campo, não entrem nela. Versículo 22. Porque esses dias, uia, esses dias são dias de vingança. A vinda de Cristo era uma vingança contra o povo de Israel. Aleluia. Depois ele disse, mas será que é ele aqui atrás, meu amado? Depois ele disse, porque esses dias são dias de vingança para se cumprir tudo o que está escrito. Versículo 23, ai das que estiverem grávida e das que amamentarem naqueles dias, porque haverá grande aflição na terra contra a igreja. Contra quem? E quem era o povo? O povo de Jerusalém, da Judéia. A aflição não é contra o planeta Terra, como se ensina os futuristas. A igreja de Cristo, ele disse, é contra este povo. É contra quem está na Judéia. O Val corre não, meu amado. Corre não. Fica aqui, filho. Ai das que estiverem grávidas e das que amamentarem naqueles dias, porque haverá grande aflição na terra e ira contra este povo. 24. Cairão a fio de espada e serão levados cativos para todas as nações, e até que os tempos dos gentios, do império, além será pisada por... É o que João está vendo lá na ilha de Pátimo, no capítulo 11, no versículo 1 e 2. Pegou ou não? Não pegou? Volta Apocalipse 11 e versículo 2. Volta. 2. Mas deixa de parte o ato exterior do santuário, não meças, porque ele foi dado aos gentios, esses por 42 anos calcarão os pés da cidade santa. Olha o que Jesus disse em Lucas capítulo 21, versículo 24. Lucas 21, 24, vamos, 24. Cairão ao fio da espada, claro, o exército está invadindo o império romano, serão levados cativos para todas as nações, e até que os tempos dos gentios se completem. Qual era o tempo do gentio que deveria se cumprir? 42 meses. Jerusalém, não é Brasil, não é Espanha, não é o mundo, era Jerusalém, será pisada por eles. Por eles quem? Pelo império romano. Ora, meu amado, isto é indiscutível. A grande tribulação aconteceu, como diz no versículo 23. Não adianta os futuristas vir prender o povo dentro da igreja. A doutrina que está aí para prender o povo dentro da igreja com ameaça, com medo. Todas as pessoas que estão dentro da chamada igreja têm medo do apocalipse. Não conseguem explicar o apocalipse. Eles gastam dinheiro com escola dominical, com curso de teologia, e dizem que o apocalipse foi escrito no ano 95. João está medindo o templo que foi caiu no ano 70. Como que se pode explicar isso? Mas a graça de Deus explica. João foi colocado na ilha de Patmos para ver todos os acontecimentos que aconteceram no ano 70. Mas ele ficou lá porque Jesus disse que ele ficaria vivo até a volta dele. Olha lá, João 21, versículo 20 ao 23. Abaixa um pouco aí, está um pouco. Vira para lá. Então, Pedro, voltando-se, viu que também o ia seguindo, o discípulo a quem Jesus amava, o qual na ceia se reclinara sobre o peito de Jesus e perguntara: Senhor, quem é o traidor? Disse então que Pedro. Depois que Jesus chamou Pedro para segui-lo,
Pedro olhou para trás e viu que o discípulo que Jesus amava era João. Ele olha para trás e viu que João estava seguindo eles. Versículo 21. Olha aí. Vendo-o, pois, Pedro perguntou a Jesus: e quanto a este? Pedro perguntou: e quanto a João? E quanto a este aqui? Olha o que, que diz o versículo 22. Respondeu-lhe Jesus: se eu quero que ele permaneça até que eu venha, o que, que te importa? Quanto a ti, segue-me. Você consegue entender isto? Não, dizendo: Pedro, João vai ficar até eu voltar. Olha lá. Respondeu-lhe Jesus: se eu quero que ele permaneça até que eu venha, o que, que te importa? Quanto a ti, segue-me. Pedro falou: e quanto a João? Jesus falou: Pedro, eu quero que João fique até eu voltar. Olha o que diz o versículo 23. Olha o que diz: então se tornou corrente entre os irmãos o dito de que aquele discípulo não morreria. Ora, Jesus não dissera que tal discípulo não morreria, mas dois pontos: se eu quero que ele permaneça até que eu venha, que te importa? Jesus não disse assim: João vai viver eternamente até o ano 2000, quando eu voltar. Não é isto. Senão João teria que estar vivo aí. Se Jesus não voltou ainda, João então está vivo por aí. Bem, uma coisa eu tenho certeza: entre nós ele não está. Deve estar dentro de uma igreja dessa aí, dos teólogos, guardadinho, porque Jesus prometeu a Pedro que João estaria vivo até que ele voltasse. Ora, e quando é que isso aconteceu? Quando Nero coloca João na ilha de Patmos, todos os demais apóstolos morreram. Pedro crucificado de cabeça para baixo, não viu Jesus voltar no ano 70. Paulo pensou que ia ver, porque ele disse: nós, os que ficarmos vivos. Mas Nero o decapitou. E quem é que ficou vivo para ver? João, guardadinho na ilha de Patmos, para dizer o que Jesus afirmou. Então, no versículo de número 24, olha lá: este é o discípulo que dá testemunho que as escreveu, e sabemos que o seu testemunho é verdadeiro. Mateus capítulo 16, versículo de número 24 ao 28, olha que bomba! Você está na escola do Espírito Santo. Então disse Jesus à igreja. Então disse Jesus aos pastores. Jesus disse na escola dominical. Jesus disse a quem? A quem? A quem? Aos seus discípulos. Vamos ver o que Jesus disse aos seus discípulos. Não disse a mim, eu não estava lá. Aprenda. Se alguém quer vir após mim, a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. 25. Porquanto, quem quiser salvar a sua vida, perdê-la-á. E quem perder a vida por minha causa, achá-la-á. 26. Pois que aproveitará o homem se ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Ou o que dará o homem... Calma, meu amado. Calma. Pois que aproveitará o homem se ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Ou o que dará o homem em troca da sua alma? 27. Porque o filho do homem há de vir na glória de seu pai com os seus anjos, e então retribuirá a cada um conforme as suas obras. 28. Em verdade vos digo que alguns há dos que aqui encontram que de maneira nenhuma passarão pela morte até que vejam ver o filho do homem no seu reino. Pedro viu? Tiago viu? Herodes não deixou? Paulo foi decapitado em Roma.
Quem é que estava lá, que não passou pela morte e viu ele voltar? João, lá na ilha de Patmos. E o Senhor aprende isto como? Lendo. O Senhor fez que curso de teologia? Nenhum. Eu abri o meu coração, descobri essa verdade, eu não luto com ela, porque vocês podem até lutar contra mim, mas contra a verdade vocês não podem, porque está escrito. Aleluia, papai. Está linda, Jesus. Ah! Eles dizem que tem um negócio que eu não sei falar o nome, eu acho que é exegese. Ex o quê? Ah, hermenêutica. Mas eles não passam para o povo que Jesus está falando com os discípulos. Eles não passam para o povo isso aí que está aí no versículo 28. O outro disse para mim, mas eu tenho uma raiva do Senhor, da vontade de esganar o Senhor todinho. Esgana, meu amado. O morrer para mim é lucro, meu amado. Já estou na vantagem, querido. Só de revelar essa palavra, em verdade vos digo que alguns há que estão lá no Brasil, na Itália, que estão lá em Budapeste. Ah, Budapeste! Que estão aqui comigo. Discípulos aqui em Jerusalém, e eu estou falando com vocês em verdade, não é a verdade da tradição futurista, não é a verdade do teólogo, não é a verdade do doutor em teologia, é a verdade daquele que é a verdade. Eu creio nele. Em verdade eu vos digo, dos que aqui se encontram, de maneira nenhuma. E ele quis preservar João. Nero pegou João sem saber, eu acho que o mundo gritou assim, mata João também, já matou Pedro, já matou Paulo, Tiago já morreu para lá, vamos matar João. Nero deve ter falado, não, João é legal, deixa ele, bota ele lá na ilha de Patmos, mas tinha que ficar, porque Jesus disse a Pedro, eu quero que ele fique até que eu venha. E João, nessa reunião com os discípulos dele, Jesus disse, em verdade, um discípulo de vocês amado não provará a morte até que eu venha. E quem era esse discípulo? João. Apocalipse capítulo 1 versículo 9, ele mesmo conta, eu não vou nem falar nada. Eu, João, irmão vosso e companheiro, aonde? Aonde? Claro, o Império Romano nessa altura já invadiu. Aí ele foi colocado lá por Nero. Ele foi colocado lá pelo 666, porque 666 era o número de Nero. Exatamente. Eu, João, irmão vosso e companheiro na tribulação, no reino e na perseverança em Jesus, achei-me na ilha chamada Patmos. Por quê? Por causa da palavra de Deus e de quem? Do testemunho. Jesus disse que ele não ia morrer, estava lá como testemunha. Jesus disse, dos que estavam ali, ninguém passaria a morte. Ele disse, eu estou aqui porque a palavra dele não pode voltar vazia. Ele disse a Pedro que eu ficaria, e eu estou aqui por causa da palavra. Meu amado, quando Deus fala, pode levantar, pode surgir contra você. Quando Deus fala, ninguém pode ser contra, pode tentar derrubar, se ele quer exaltar, ele exalta, pode tentar atrapalhar, puxar, exaltar, por causa da palavra, ele move os céus e a terra a teu favor. Quem não tem exército romano, certo? Depois ele disse no versículo de número 10, achei-me em espírito, olha lá a palavra, no dia do Senhor. O dia do Senhor para judeus era qual? Isso aí. E ouvi por trás de mim grande voz como de trombeta, 11, dizendo o que vês. Olha o que o anjo estava falando com João, o livro do Apocalipse, olha lá para quem era,
o que vês, escreve em livro e manda para as igrejas no Japão, na França, no Sarapuí, em Brasília, está vendo na ilha de Patmos. Era para quem? Não era para nós. Está escrito? Como é que quer aplicar isso em mim? Eu não estou na Ásia, eu não estou no ano 66, nem 67, nem 68, nem 69. O livro do Apocalipse não foi escrito para igrejas aqui no século 21, foi escrito para as igrejas que estavam na Ásia, debaixo da grande tribulação. Não pode se aplicar na minha vida, amados. Vocês que estão em graça, eu posso aplicar Malaquias na vida de vocês? Não. Não posso, porque Malaquias foi escrito para Israel. Como é que o anjo manda João escrever para as sete igrejas da Ásia e os teólogos querem aplicar na nossa vida? Eu não estou na igreja da Ásia. Consegue entender? Aonde está o engano dos futuristas? Olha, eu não sei se você consegue ler igual eu leio, mas pelo menos, porque existe um filme, eu não sei se você sabe, existe um filme em que a mulher era um pouco cheinha, mas o camarada via ela magrinha. Vocês já viram esse filme? O Amor é Cego. Aí todo mundo fala, mas como assim? O cara quer comprar um manequim 36, a mulher, um manequim é maior. Então ele via ela diferente. Me parece que os meus olhos lêem diferente. Tem que estar. Me parece, meu amado, que eu vejo diferente dos outros pastores, porque está escrito ali que João escreveu isso para as sete igrejas da Ásia. A pergunta que eu faço é: quem aqui faz parte das sete igrejas da Ásia? Diga amém. Só um lá atrás. Cuidado com o Apocalipse, meu. Não é para mim, não é para você. Nós não fazemos parte da igreja da Ásia. Vamos esperar aí, não pode acontecer isso. Vamos, abre a tua Bíblia, por favor, em Apocalipse 1, 9, 11. Senão perde aqui o raciocínio todo numa mensagem importante desta. Abre aí a tua Bíblia, Apocalipse capítulo 1, versículo de número 9, 11. Não, capítulo 1. Isso, versículo 9. Eu vou ler aqui, tá bom? Eu, João, que também sou vosso irmão e companheiro na aflição e no reino e na paciência de Jesus Cristo, estava na ilha chamada Patmos por causa da palavra de Deus e por causa do testemunho de Jesus. Ele estava lá para dar testemunho daquilo que Jesus disse: dos que estão aqui, ninguém passarão pela morte. Senão, o que Jesus disse seria uma fraude. Depois ele diz: eu fui arrebatado em espírito no dia do Senhor, e ouvi de trás de mim uma grande voz como de trombeta, que dizia, versículo 11: o que vês, escreve em um livro e envia às sete igrejas que estão na Ásia. A primeira era Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardo, Filadélfia e Laodiceia. Eu não encontrei na minha Bíblia as igrejas do Brasil, nem da África, nem de Ruanda, nem da Escócia. Eu não encontro na minha Bíblia esta loucura futurista dizendo que esta epístola, esta carta, se aplica à igreja da graça de Deus. Foi escrito para as igrejas que estavam debaixo da tribulação na Ásia, e eram sete igrejas que deveriam manter a perseverança. Se você ler as sete cartas da Ásia, todas elas falam de perseverança, todas elas falam para manter o foco, a fé. Não se aplica a nós. A profecia era para eles. Apocalipse capítulo de número 22, versículo de número 6, por favor, abra na sua Bíblia. Apocalipse 22, versículo de número 6, versículo, eu vou ler o 6 e o 7. Vamos abrir aí, por favor.
estamos? Apocalipse, capítulo de número 22, versículo de número 6 e 7. E disse-me: estas palavras são fiéis e verdadeiras, e o Senhor, o Deus dos santos profetas, enviou o seu anjo para mostrar aos seus servos as coisas que vão demorar a acontecer. Meu amado, se a carta foi escrita antes da queda do templo, e eu te mostrei que foi, breve quer dizer quando? 2000 anos. Então as coisas escritas no Apocalipse iam demorar 2000 anos a acontecer, ou o segundo está escrito aqui e acontecer em breve? Em breve. Estas palavras são fiéis e verdadeiras, pelo menos para mim. O Senhor, o Deus dos espíritos dos profetas, enviou o seu anjo para mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer. Esses servos estavam aonde? Nas sete igrejas da Ásia, porque o livro foi escrito para eles. Então ele disse para mostrar aos seus servos as coisas que vão demorar 2000 anos, porque 2000 anos não é breve, é séculos. Versículo de número 7. Eis Jesus ali, né, dizendo: eis que venho num século muito distante. Está escrito isso? Eis que venho o quê? Sem demora. Ora, se a carta foi escrita entre 67 e 68, até o ano 70 é sem demora? É. E se ele não veio ainda? E se ele não veio ainda, é sem demora? Ué, é uma eternidade. Mas ele não disse uma eternidade ou séculos, ele disse: eis que venho sem demora. Bem-aventurado aquele que guarda as palavras da profecia deste livro. Quem é que tinha que guardar as palavras desse livro? A quem ele foi enviado. E ele foi enviado a quem? Às sete igrejas da Ásia. Amados, isso é simples de entender. Mas eles estão aí dizendo que Israel se tornou uma nação em 1940 e pouco, e que por causa disso um templo lá em Jerusalém será reconstruído. Isto é uma fraude. Não há templo a ser reconstruído, porque o templo de Deus agora somos nós. O templo onde Deus habita é dentro de cada um de vocês. Deus não fará outro templo. Atos capítulo 17, versículo 24, diz claro que Deus não habita em templo feito por homens. Tem aí, digita aí para mim, Atos 17, versículo 24, olha só, olha aí, Atos capítulo de número 17, versículo de número 24. Temos ou não temos? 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 Cadê? Vamos, bota aí, olha lá, olha lá, olha lá, olha, leia. O Deus que fez o mundo não é o Deus que os pastores criaram, que criaram um Deus aí totalmente fora da palavra. O Deus que fez o mundo e tudo o que nele existe, sendo ele Senhor do céu e da terra, habita em santuário de homens. Habita ou não habita? Então, que templo que Deus vai fazer para morar, para mim adorar, para depois ele destruir, para depois ele voltar de novo? É isso que ensino aí. Tem lógica isso? Deus destruiu o templo lá em Jerusalém e nós nos tornamos santuário dele. Ele agora mora em mim e está escrito que ele não habita em santuário feito por mão de homens. Eles, para ir lutar contra esta palavra, estão espalhando por aí que vai haver um terceiro templo e que depois vai sentar alguém nele, o anticristo. Nós vamos pregar em janeiro quem é o anticristo, nós vamos falar sobre o filho da perdição, nós vamos mostrar a transformação de corpo falado por Paulo. Então eles dizem que vai haver um terceiro templo, que depois vai entrar nele o anticristo, que depois Deus vai destruir esse templo. Olha que loucura.
Não. O santuário de Pedro lá em Jerusalém foi destruído. Jesus disse: não vai ficar pedra sobre pedra. Mateus capítulo 24, coloca para mim aí, por favor. Mateus capítulo, capítulo 24, versículo de número 1 e 2, olha lá. Tem aí, Mateus? Tem aí? Tendo Jesus saído do templo, ia se retirando quando se aproximaram dele e seus discípulos para lhe mostrar as construções do templo. 2. Ele, porém, lhes disse: não vede tudo isto? Em verdade vos digo que não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derribado. No ano 70 esse templo caiu. Eles estão dizendo que agora vão fazer um outro templo para que Jesus volte lá, acabe com esse terceiro templo, tudo isto para prender vocês dentro da igreja de pedra. Mas a igreja não é de pedra. O templo, Deus não mora mais lá. Deus habita dentro de cada um de nós. Nós somos o santuário do Deus vivo. 1 de Coríntios capítulo 6, versículo 19 e 20. Olha lá. Acaso não sabeis que o vosso corpo é o santuário do Espírito Santo que está no monte? Que está na igreja, Deus é o poder. Que o Espírito Santo está onde? Está onde? Acaso não sabeis que o vosso corpo é o santuário do Espírito Santo, que está em vós, o qual tende da parte de Deus, e que não sois de vós? Vocês são quem? Vocês são o quê? Santuário. Ah! O santuário não é mais lá em Jerusalém? Não. O santuário não é mais lá no Brás, aonde gastaram milhões de dinheiro? Não, aquilo é templo feito por mão de homens. O verdadeiro santuário são vocês, feito pelo Deus vivo. Ah, e tem mais, quem tentar destruir vocês, Deus o destruirá. Que conversa é essa que vai fazer outro santuário? Que história? Aonde tem a base bíblica para isso? Mostrem-me, por favor, para me pregar aqui quarta-feira. Não tem. É falácia, é engano, é engodo para botar medo nos crentes, para os crentes ficarem desesperados que a qualquer momento a lua vai pegar fogo. Vou ler de novo. Acaso não sabeis que o vosso corpo é santuário do Espírito Santo que está em vós, o qual tendes da parte de Deus e que não sois de vós mesmo? 20. Porque foste comprado por preço. Agora, pois, glorificai a Deus no templo lá em Belém, no templo lá no Brás, em São Paulo. É para glorificar a Deus aonde? No vosso corpo. Por quê? Porque o seu corpo é que é o santuário de Deus, porque o seu corpo é que é a morada do Eterno. Deus não está no monte, Deus não está dentro das igrejas, Deus não está no palácio, Deus está nas vossas vidas. É aí que Deus está. Glorifica Ele no vosso corpo. Diga obrigado, meu Deus, obrigado, Pai, obrigado, Criador. Oh, meu Pai, glória a Deus, glória. Ora, se tudo aquilo já se cumpriu lá no Apocalipse, a pergunta que se faz é: o que nós estamos fazendo aqui? O que se espera então agora? 2 Coríntios 5, versículo 1. Sabemos que se a nossa casa terrestre, deste tabernáculo, este é o tabernáculo. Tabernáculo é esse, Deus mora aqui, é aqui que Deus mora. Então qual é a pergunta? Se Jesus veio no ano 70, o Apocalipse se cumpriu, o que é que nós estamos fazendo aqui? Vamos ler. Sabemos que se a nossa casa terrestre desse tabernáculo se desfizer, temos da parte de Deus um edifício que será reconstruído lá em Jerusalém. Temos da parte de Deus um edifício, casa não feita por mãos, eterna. E esta nossa morada, nosso segundo templo, está onde?
nos céus. Então, quando este tabernáculo, este santuário humano se desfizer, eu morrer, eu cumpri os meus dias, eu tenho um chamado, você tem, nós temos uma missão, eu tenho, você tem. Ainda nesse santuário, quando ela morrer, quando ela cair, sucumbir, eu tenho uma outra morada, um edifício, um tabernáculo. A casa do Pai diz que é feita, não é feita por mãos, e ela é eterna, disse Paulo. Aonde? Nos céus. Me aguarda a mim e aguarda você. Depois ele diz no versículo de número 2, e por isso, neste tabernáculo, neste corpo, nós gememos, aspirando por sermos revestidos da nossa verdadeira morada, que é a nossa habitação celestial. Enquanto estivermos aqui, vamos gemer, conta para pagar, mas somos um santuário. Dificuldade financeira, mas somos um santuário. Doença, mas somos um santuário. Tudo isso vai passar, porque tudo passa. O que não passa é a nossa habitação celestial, porque ela é eterna nos céus. E o Apocalipse, pregado pelo futurista, apresenta essa segurança, apresenta essa esperança, diz que o dragão vai lutar contra a mulher, e que você não tem azeite, você vai ficar, e que você não deu o dízimo, por isso vai vir uma marca da besta na tua testa, carimbada, e vai vir um coice do dragão, o dragão... Que dragão correr, rapaz? Isto é graça de Deus. Isso transmite a segurança, ainda que neste tabernáculo eu esteja gemendo, com dores, com aflição, o que me dá segurança é que eu sei que eu não estou preso nisso aqui eternamente, porque ainda assim eu vou ser revestido da nossa habitação celestial. Depois ele diz no versículo de número, está tudo escrito aí, eu não coloquei nada não. Se todavia fomos encontrados vestidos e não nus, porque Paulo estava pregando para alguns que ainda não estavam ou não seriam nunca revestidos, porque todos os que foram batizados em Cristo, de Cristo vos revestisse. Nós já estamos revestidos de Cristo, selados para o dia da redenção, nós já estamos lá transformados no Espírito, a nossa vida já está oculta em Deus, amado. Depois ele então, e eu termino, no versículo, meu amado, é reabitação celestial, versículo de número 4, ele diz, pois na verdade, disse Paulo, os que estamos neste tabernáculo, gememos angustiados, não porque queremos ser despido, mas revestidos, que é esta carne, seja absorvida pela vida. O livro do Apocalipse, pegado pelo futurista, não traz segurança, traz dúvida, traz medo. E durante muitos séculos e séculos, o livro do Apocalipse foi sempre uma incógnita, foi sempre medo, sempre colocou pavor nas pessoas. Pessoas morreram sem ver Jesus voltar e morreram com medo. Pessoas perderam a sua vida debaixo da ameaça do Apocalipse. Cuidado, a batalha do Armagedom. Jesus está voltando, Jesus está voltando. Pessoas vão para a rua gritar, Jesus está voltando, mas ele já voltou e mora em nós. Aleluia. E eu termino com Gálatas capítulo 2, versículo de número 19, olha lá, Gálatas capítulo 2, versículo de número 19, tem aí, porque eu, mediante a própria lei, morri para a lei, a fim de viver para Deus, eu estou, calma meu amado, o que está vendo com vocês hoje meu amado? Porque eu, mediante a própria lei, eu morri para a lei. Se você pegar um gancho disso aí, meu amado, eu morri para a lei. Olha, não adianta me oferecer chocotone da campanha de Naamã, eu não como chocotone.
Eu passei hoje no local, estava assim, campanha do chocotone. Sai de ré, meu amado, engorda, eu não como chocotone, nem com gota de chocolate, meu amado. Não adianta que eu não vou fazer esse tipo de campanha, meu amado. Porque eu, mediante a própria lei, eu morri para a lei, a fim de viver para Deus, e estou crucificado com Cristo. 20. Logo, já não sou eu que vive, mas Cristo vive nas nuvens. Quando Ele voltar, eu vou ver. Espera aí, não, peraí. Cristo vive aonde? Quem vive em mim precisa voltar? Não precisa ou não precisa? Ora, eu estou dentro da minha casa, 10 horas da noite, eu estou preocupado. Cadê meu filho? Cadê meu filho? Procurei ele no banheiro, na sala, não encontrei em lugar nenhum. 11 horas, 11 e meia, meia-noite, cadê meu filho? Ah, ele vai voltar a qualquer momento. Minha mulher chega e diz, ele está escondido atrás da cortina. Ora, se ele estava em casa, como é que ele poderia voltar? Tem como meu filho voltar dentro de casa? Se teu filho está dentro da tua casa, tem como ele voltar? Tem ou não? Quem está na tua casa tem que voltar para algum lugar? Agora, se Cristo está na tua vida, ele tem que voltar para onde, meu amado? Já está aí, meu amado. Quando este tabernáculo se desfizer, a tua carne, a tua vida que já está oculta com Deus, quando fechar os olhos aqui, vai abrir lá no trono. Aleluia! A não ser que você queira esperar todo mundo, igual aconteceu antes do ano 70, as pessoas morriam, porque o templo estava de pé, a morte prevalecia, e a morte então ainda retinha a pessoa no túmulo. Mas quando ele veio, ele reivindicou os espíritos dos justos, ele pediu aquilo que pertencia a ele, e os espíritos que dormiam no pó da terra foram entregues a eles, e os que não eram de Cristo estão algemados, presos eternamente com as suas emoções no Sheol, no Hades, no Geena, no que o sistema chama de inferno. Mas e para as pessoas entenderem isso? Porque o que é que se espera? Que está todo mundo dormindo no Senhor. A pergunta que eu faço é, para terminar, a pergunta que eu faço é, espírito dorme? Quando você morre, a tua carne vai para onde? O pó. E 2 meses depois, tem carne lá? Essa carne, esse corpo, pode estar lá no céu? Então, quando você morre, o pó volta à terra e o espírito volta a Deus. E vou terminar, mas vou deixar esse aí, essa interrogação na tua mente. Quer ver um engano, um erro muito grande? Paulo está lá no céu. Mentira. O quê? Claro que não está. Paulo era a identidade da carne humana dele aqui na terra. O espírito dele tinha um nome que só Deus sabia. Esse espírito está lá no céu. Os filhos participaram de carne e sangue, e para se identificar nesta terra, meu pai e minha mãe deu um nome a esta carne, mas o meu espírito, que sempre existiu com Deus, tinha um nome que só ele sabe qual é. Abraão está lá no céu. Abraão era o nome da carne, do véu. O espírito dele tinha um nome. Lá em Apocalipse diz que cada um receberia uma pedra com um nome que só ele sabe qual é. Era o nome do teu espírito. Lembra o que ele disse a Jó? Jó, onde estavas tu quando eu fazia isso, quando eu fazia aquilo, quando eu fazia aquilo? Na verdade, Jó, tu sabes, porque neste tempo tu já eras, e o nome do espírito não era Jó. Jó era a identidade da carne dele com as pessoas nessa terra. Quem me deu o nome de Geraldo é identidade minha com você. Essa é a forma que você me conhece. Mas o meu espírito tem um nome que só Deus sabe qual é.
Só que as pessoas estão presas na tradição, porque antes do ano 70, Paulo disse, primeiro os que dormem. Ah, antes do ano 70. A morte prevalecia, porque os pactos se cruzavam. Estava o templo em Jerusalém de pé, e a graça em discurso sendo pregada. Mas depois que ele veio, que o templo caiu, acabou o cruzamento dos pactos, a morte foi vencida, os espíritos dos justos reivindicados, e a graça de Deus reina absolutamente. Não há pacto cruzado, agora quem reina é o Espírito da graça. Estamos no ministério do Espírito. Não tem templo para ser edificado, o templo é você, intocável, menina dos olhos do Pai. Se fechar os olhos agora, o túmulo não pode te reter, porque foi o que ele disse a Pedro: Pedro, as portas da morte prevalecerão contra a minha. Quem é a igreja de Cristo aqui, diga amém. A morte não prevalece contra você. Assim seja, assim disse o Espírito da graça de Deus.